isso aí, a Renatinha aqui agora no Golden Kids, a nossa terceira edição. A Renatinha está aqui com ela, que acabou de vencer um combate lindo, maravilhoso, que saiu purpurinas. É ela, a atleta Adriene, da equipe Vin Diesel. Adriene, conta isso pra Renatinha, de onde vem tanta contundência? Não tenho muito a dizer não, tenho só que agradecer o meu mestre e a academia, os pessoal, a equipe, só. E a você mesma? Onde está o seu ego nessa? Não, eu vim do Pará trazer meu talento para mostrar o que eu sei. E como sabe? É, como sei. Pô, gente, a humildade é tudo. Deixa a Renatinha falar. Chega aqui, Vin Diesel. Tudo bem, Vin Diesel? É, graças a Deus. E essa humildade aí, tudo isso tem que ter alguma coisa por trás. Não pode ser só isso. É, e o pior que não tem, Renata. É, graças a Deus, veio assim mesmo. É, a humildade dela veio de berço. Ela veio lá do Pará para poder treinar aqui comigo e tá trazendo resultado. E espero mostrar ainda mais, que ela tem, falou que vai mostrar muita coisa para a mãe dela ainda lá no Pará. Olha só, arrepiei todinha. Deixa a Renatinha falar com a Ingrid. Chega aqui, Ingrid. O canal da Renatinha tem para todo mundo. Conta aí para a Renatinha. Você ajudou ela nos bastidores, nos treinos. Conta isso. A gente está sempre acompanhando nossos atletas, né? E assim, eu com muito tempo de casa, o Pedro sempre me coloca para poder tá ajudando nisso, na preparação. E como, né, Ingrid? Isso é. Já tá virando relíquia do Vin Diesel, né? É. E um dia ele me aposenta, e ele não aposenta. Olha os direitos aí, hein, Vin Diesel? Não, mas a Andy, como diz o outro, a responsabilidade é nossa mesmo, já que nós temos mais tempo de casa. É, graças a Deus a Andy vem fazendo um ótimo trabalho e a intenção é melhorar ainda mais, cada vez mais. E eu tenho certeza que vai. É isso aí. A Renatinha vai deixar o microfone aqui. Vocês vão dar um grito de alegria, porque eu fui! Boa! Equipe Vin Diesel, estamos de volta, hein? Isso aí. Daqui a pouquinho mais uma entrevista da Renatinha direto pra você.